Sharma, Alex, uh, welcome! A huge fight card once again for you. Um, do you ever take time to kind of appreciate your trajectory in this company and how far you've come from your debut to headlining one of the most historic cards ever? Well, oh, Alex, aí um grande card chegando sabadão aí. Chegou algum ter um alguma a oportunidade tá apreciando aí o tanto qual onde você chegou para estar liderando um card desse sua carreira? Não, com certeza, né? Desde quando eu cheguei aqui, é... eu acho que eu fui bem recebido, né? mas agora pô, é, é totalmente diferente. Né? Cada luta que passa, é... eu vejo mais o carinho, a confiança, né? não só dos fãs, mas de todo mundo. É, é isso. Não, man, Absolutamente You know what I mean? got a good welcoming getting here, but I see every time increasing my popularity and the love from the fans with me. Yeah. has there ever been a, a fan interaction or someone who's spoke to you, came to you that's kind of made you, you know, take a step back in that sense, like when you're really appreciating this? Teve alguma interação específica com algum fã, com alguém que te fez assim, dar um passo para trás, sem te lembrar assim que te marcou? Não, não entendi. Alguma interação específica, alguma com fã chegou algum momento assim que te marcou um pouco, você lembra? Não, aqui é, sempre tem algo aqui ainda eu não, como eu não saí a gente não está no hotel a gente está numa casa está um pouquinho mais isolado mas sempre quando estou no hotel sempre vem muitos fãs né, falando de histórias assim é, falando é, de, de álcool de bebida né, sabe da minha história e, e, e quer falar para mim que pô, às vezes é, parou né, no, pô, não bebe mais porque viu minha história viu onde eu cheguei e isso motivou muito e eu acho que é onde que me toca Well, so far this five week, no, because we not staying in a fighter's hotel. We actually stay in a house, so we didn't have too much contact with the fans. But in general, man, always wherever I go, whether it's on five week and I'm on the hotel, always a fan, fan comes to me and say that they were able to overcome problem with addiction or alcohol, like by seeing his story, by seeing the way that he lived his life, and that is very touch motivating for him. Você teve a interação com o Jamal ontem, onde ele tinha que te assinar a camiseta e tal. O que você achou disso? Você foi surpreso que ele viesse para você e fosse tão amigável naquele momento? Você teve aquele encontro com o Jamal ontem, no qual ele veio pedir para você assinar a camiseta, sim, foi bacana com você. Aquilo te surpreendeu um pouco, de ter, ter aquele tipo de interação naquele momento? Uh, Não surpreso, mas né, acho que foi bem respeitoso, né, é, ali naquele momento. E, pô, assinei a, a, a blusa ali, sem nenhum problema. Well, no surprise, he was very respectful in that moment, so I signed the, the, the sweatshirt with no problem. And what's just your expectation of what he's going to be like in the fight? Serious injury, long layoff for him. Um, how does that affect the fighter that might be in the cage on Saturday compared to the one you've seen on tape? Qual a expectativa que você tem para ele no sábado devido ao fato ele estar tá vindo de uma grande lesão, não sabe se recuperou bem, se não se recuperou, o que você tem em mente do lutador que você vai ver sábado versus lutador que você já viu nos vídeos anteriores? Não, eu não estou assim, com a minha mente assim, falando. É nesse lado que está um tempo parado veio de uma lesão eu acho que se ele está ali né pô, se ele aceitou essa luta é porque ele está tá, tá 100%, porque ele sabe da responsabilidade é, ele sabe com quem que ele vai lutar então eu na minha mente ele está bem e pô eu vou fazer a minha parte I'm not with the definitely not with the expectations of him just being sitting sitting out not training because of an injury if he signed a contract to fight this fight he did for a reason He knew the test that he had ahead of himself, so I'm very aware of that. And just my last question. You weren't able to defend the title at middleweight. What would it mean to you to get a title defense of this belt in this weight class? A última pergunta, você não conseguiu defender o seu cinturão no peso médio? O que significa que você pode estar podendo talvez defender o cinturão agora no meio pesado? Bom, esse é meu trabalho. A gente está ali tentando fazer o melhor, né? É, foi o que eu, eu tentei, tentei defender o cinturão. É, pô, perdi, né? Mas isso, acho que não sou o primeiro que acontece isso. é, pô, é todo mundo ali querendo ser o um melhor do que o outro ali, pô, querendo sair campeão. E eu tô com a mesma mente. Pô, eu sou um cara muito realista, né? Eu já não entro falando pô, ganhei. Eu sei que eu posso perder, né? Mas a minha mente, pô, eu tô ali para me ganhar. Well, I get there to win, I lost, but you know what I mean? That's part of the game. I don't try to raise not too much high expectations. I got there to fight. I came here with a mindset to win and defend that belt. Alex, right here. Uh, Jamal was in here earlier, and someone asked him, you know, because he has a lot of wins over Brazilians, and they asked, like, like, how are Brazilians this week treating you, the fans? And he said that your fans are a little different than just regular Brazilian MMA fans, but didn't quite get specific. So I'm curious, why do you think your fans are so different from just your casual Brazilian MMA fans? O Jamal veio um o que mais cedo, né, e falou, os caras perguntaram para ele como é que é ter tanta vitória assim contra contra vários brasileiros e como é que é a interação com os fãs. Ele falou que interagir com seus fãs é uma coisa totalmente diferente do que com outro lutador brasileiro, qualquer outro lutador, mas não foi específico como. O que você acha que ele quis dizer? Não sei. I don't know. O que você tira do fato dele ter ligado para o Israel Adesanya, e o Adesanya ter dado uns toques para ele no seu jogo? Cara, eu já lutei várias vezes com a Adesanya, é, Eu acho que ele fez uma coisa boa ali, né, muito inteligente da parte dele, é, fazendo essa ligação, né, por vídeo, porque eu acho que se ele realmente ele vai é, treinar na academia do Alessânia e, pô, é, um, um exemplo, fazer um spy ali com ele, eu acho que seria uma frustração para ele. E eu acho que isso não seria bom. Então, a melhor coisa que ele fez foi ter feito uma chamada de vídeo. Eu acho que foi bom. Eu acho que, na verdade, melhor thing que ele poderia ter feito para ele, porque, na verdade, se ele tivesse chegado e spy com Israel Alessânia, seria uma grande frustração para ele, especialmente pelo fato de que Alex o so tantas vezes. And, oh, one last one for me. Can I get your thoughts on the BMF fight between Max and Justin? I don't know. I don't know. Alex over here. A lot of talk oh, when people talk about you as your fast rise, and rightly so, you've accomplished so much in the MMA in such a short amount of time. So, if everything goes your way on Saturday during this big card, what are some other goals you want to check off your list when talking about mixed martial arts? Pô, o pessoal, fala aí da sua ascensão muito rápida que você teve no MMA, né? todas essas conquistas. E o que você tem em mente aí, você ganhando sábado? Quais seriam os seus próximos passos? Bom, os, os passos é pô, defender o cinturão. Né? Eu acho que não, não tem um limite. Quando pô, você é campeão, né? você vai, as próximas lutas são defesa. Eu não... Pô, eu, é, eu não vocês, vocês veem que eu não dou nome. Né? Quem eles colocarem, eu vou lutar. Eu pô, sou o campeão, eu não tenho que escolher nada, né? E o próximo passo é as defesa. Não tem não tem um plano. Well, there's no plan, man. The next step start keep defending the title unlimited times. I'm not the kind of guy that call out opponents because I'll fight anybody. I'm the champ. So, I would just want to keep defending it. And how would you feel if the arena started chanting Chama during your fight? Como é que você sentir se a arena inteira começar a falar Chama durante sua luta? Pô, eu vou adorar, né? Porque a galera pô, aceitou isso e pô, tá muito legal. I'm gonna love, man, because you know, the crowd accepted that and it's something real cool for me. Obrigado. Botan, aqui, Botan. Cara, você estreou no UFC no Madison Square Garden com um nocaute. Depois de um ano depois, você foi campeão dos médios. Um ano depois, campeão dos meio-pesados. E agora vai ser o último atleta a caminhar rumo ao octógono no UFC 300, que é a maior card da história. Se três anos atrás, depois que você venceu o Thomas Powell no LFA, você contasse essa história, você Poatan hoje contasse essa história para aquele Poatan, qual que você acha que seria é a reação? Well, uh, looking back three years ago, Alex, made your UFC debut. A year later, you won the middleweight title, and after one more year, you won the light heavyweight title. The Alex days right now, looking back at the Alex that fought Thomas Power, LFA before the UFC, what would you tell him? Bom, eu iria ficar muito surpreso, né? Porque com certeza foi algo assim, é, muito rápido. Mas como eu falo para todo mundo, é, eu já tinha uma história, né? É difícil alguém chegar assim, pô, de outros eventos, né? Assim, eventos menores, e chegar aqui a, e eles dar essa oportunidade, né? Me deram essa oportunidade. Mas porque eu já tinha uma história, pô, o Israel era, era, era o campeão, então eu tinha uma história com ele e isso facilitou né? a minha a minha chegada até até disputar o título e pô fui campeão e acho que foi todo um trabalho muito bem feito well if i had told that alex pereira from then what everything that happened obviously be surprised because it was too fast but also everything that happened was consequence of the work that i did before the organization to the history that i had to the history that i had with israel design that led me to get where i got here right now e o Poitin, como é que é para você dividir o card com o Charles? Tem até aquele vídeo, se eu não me engano, foi na porta da shootbox lá em São Paulo, vocês ali em algum momento da carreira. Como é que é dividir esse momento com ele, que assim como você é um grande astro no Brasil, você acha que as histórias de vocês têm algo parecido e por isso vocês são tão cativantes para o público brasileiro? And what it to you to be part of the card that, that Charles Oliveira part of too? Had a video a few years ago, a few guys way back in the day training a shootbox together. He's also um herói para o crowd O que significa para você estar na mesma carta que ele? Sim, da onde, da, da onde a gente saiu, né? Pô, aonde a gente chegou. hora claro que o Charles já está um, uma longa caminhada aqui dentro do UFC, né? mas é... Pô, ele conseguiu né? Pô, conseguiu o cinturão. Eu cheguei depois também, Pô, consegui o cinturão. É, dentro do UFC é um pouco diferente a nossa história, né? mas lá fora as dificuldades, tudo que a gente passou. Acho que é um pouco é um pouco similar e eu pô, eu fico muito feliz, né? Pô, acho que ele vídeo foi acho que 5 anos atrás, né? E de lá para cá mudou muitas coisas e tô muito feliz com tudo. No, man, it's good because you know, we both came from similar beginnings like humble beginnings and even though that he's longer in the UFC than me, you know what I mean? But he became a champ, I became a champ. Different different histories, different pace, but we both came from humble beginnings. That video was made, I think 5 years ago we were in a way different place in life than we are right now. So that makes me really happy to see. Alex right here. Alex, a lot of fans are uh, they really enjoy your relationship with Poliana Viana. What is it about your personality and hers that has worked together so well so quickly? Muitos fãs gostam de, de, dessa interação que você tem com a Poliana. É, vocês são duas pessoas muito muito engraçadas, assim, parece que é, é legal, os fãs gostam de ver isso aí. O que você acha assim, que deu certo, assim, entre você e ela, assim, por carinho dos fãs? Bom, acho que, pô, a nossa simplicidade é... pô, a Poliana é uma pessoa, assim, muito simples, pô, tá conquistando o seu espaço, vejo muito potencial nela, e, pô, a gente tava conversando esses dias, né? pô, quem tá no UFC, lógico, o sonho é se tornar cam é campeão, campeã, e ela falou, pô, esse é meu sonho, e eu falei, pô, posso te ajudar, a, a equipe pode te ajudar, se você quer. Então, assim, é uma pessoa que... É, é carismática e é por isso que as pessoas gostam dela. Assim, pô, eu não sou talvez carismático, mas eu sei lá tem o meu jeito e as pessoas gostam. Well, I think the fact of her simplicity plays a big part of it, and I think that's what the fans like. I talked to her the other day, you know what I mean? Like, she's very humble and asks what she ela for in the UFC. She said that she quer to be a UFC champion, so I told her that me and my team can maybe help her get to that goal.

Oh, quem esquece colocar. I have nobody in mind. Whoever they want to put on. Alex, um, with a victory this weekend, can we expect more English in the cage from you? Com a vitória, esse final de semana, dá para a gente esperar um pouquinho mais <laughs> de inglês na entrevista? Não. Thanks.